Não esqueci de doar, viu? Vem. Tá pensando que eu sou o quê? Sempre que eu ligo não tá disponível. Se eu abrir minha agenda pra tu ver, eu tô com mina de dizer. Eu gosto até dessa amiga, mas tá brincando comigo. Ela rebola gostoso, já deu pra perceber por quê? Oi, te liguei, deve tá tudo bem, tá com outro contatinho. Eu te liguei, deve estar ocupadinha. Ô, tudo bem, tá com outro. Ô, quem mandou você brincar? Rocha, mãe, vai. Eu vou sentar em outro lugar, senta. Ô, quem mandou você brincar? Eu vou sentar. Toma, mãe. Ei. Tá pensando que eu sou o quê? Sempre que eu ligo não tá disponível. Eu vou abrir a agenda pra tu ver. Ele tem mina de dizer. Eu gosto até de deixar ligar. Já deu pra perceber? Oi. Tudo bem, tá com outro contatinho. Eu te liguei, deve estar ocupadinha. Ô, tudo bem. Ô, quem mandou você brincar? Não enxergando nada. Quem mandou você brincar? Eu vou sentar em outro lugar. Senta, senta, senta. Quem mandou você brincar? Eu vou sentar em outro lugar. Quem mandou você brincar? Vai, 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 vai. Som de farra. Mais uma.